Seleção perde a Copa e abre caminho para a busca de uma nova identidade brasileira. Tumulto na votação do Congresso revela o artificialismo do aparelho político partidário pós-ditadura. Bonovox beija fã e expõe o falso encanto dos mega shows diante da relação artista-público. Exclusivo, a íntegra do novo Código de Trânsito, que lança uma pá de cal na mitologia individualista do automóvel. As extensas análises dos nossos psicólogos, sociólogos e antropólogos de plantão. Veja, se você não cair no sono, a nível de embasamento, aqui no Jornal Nacional.